Isso aí canta assim. Não, ele só canta assim. Você foi falar, não fala pra cá aqui, ó, ele tá com raiva. Tá cantando? Ninguém falou nada. Ninguém tá falando nada. Você tá lá reservado de tudo, né? Vai, vontade. Vai, vontade. Ah? Eu boto os $2 do vinho preto pro preto. Bora. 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 Suco de caju. Aqui é gola. Cara, vê gola quando é que gola dentro de casa. Só canta dentro de casa. É gola que fica parada. Deixa na minha porra. Que é paredão. Tira que raio. Ei, uma vez ergui. Ele trouxe o golo, não quer mais ir botar apostado, não. Ele mandou do meu golinho preto te roubar, não tinha aquela galera que eu comprei. Tem jeito de sua mãe cantando, bico preto? De ferro? Qual? Bico preto. Esse branco? É meu, mano. Tá cantando. Eu cheguei cantando aí. Jardim diz, Natan, se você chegar, esse daí não canta mais que o meu, não. O golo é melhor, mostra aqui, o golo é melhor. Ele tirou o gol, bora. Vem cá, bora. Vai pra cá, mano, tô parando. Viu, Andinho? Aí, se você chegar lá em casa, meu gol, dentro de um minuto, não der uns 5 a 6 cantados, dois pra você. Aí ele disse: Bota. Na em casa do mesmo jeito, eu cheguei ali na casa dele, que ele cantou com o filho, que ele tá se alinhando. Ele não quis dar o gol ainda. Bota, cantar logo. Vai lá. Aí, quando ele já saiu.